dos Brain Rot, né? E passar pelo... A gente ouve o nome do Brain Rot e vai no que é o Brain Rot que a gente acha, né? Então bora lá. Scimpanzini cocosini. Uau, uau, uau. Aqui, ó. E outro. Liri li lari là. Elefante nel deserto. Brr, brr, patapim. Il mio cappello è pieno di slim. Burr, baloni lulilolli. Capibarello Burbaloni. cocossi. Hum. Scimpanzini bananini. Wow, wow. Ah, galera, esse jogo tá fácil demais, não? Elefantucci bananucci. Wow, wow, wow. O jogo tá fácil demais, galera. Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. Bombombini gusini. Galera, esse jogo tá fácil demais. Trallallero trallallà. Porco Dio e porco... Blueberrini. Octopusini. Blup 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 octopussi. Blueberrini. Octopusini. Ah. Ah, não, esse aqui é os pioneiros e golpeiro, né? Trallallero. Tung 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 sahur. Nossa, tá fácil demais, gente. Bombardiro crocodilo. Isso é médio? Não tem nada de médio, tá fácil demais. Ballerina cappuccina. Mi mi mi. Os pioneiros e golpeiro, será? Spioniro golubiro. Nossa, galera, tá fácil demais. Boneka ambalabu. Entitas jahat yang banyak. Oi oi oi. Bobrito bondito. El bobrito get. Bobrini coco cosini. La cocosetto. Capu capu cappuccino assa. Galera, será que a gente vai conseguir tudo? Frigo camelo buffo fardello nel centro della città. Nossa, tá fácil demais. Se o médio já é assim... La vacca Saturno Saturnita. Trippi troppi, troppa Il cacto ippopotamo. C'era una volta un cactus gigante. Ta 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 ta. Qual que será o próximo? Ri, bri, bicus, dicus, de dicus. Udin din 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 dun, ma din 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 dun. Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso. Era una volta un cavallo stravagante. Glorbo, frutto drillo. Agora o difícil. Giraffa celeste, viaggio. Não, galera, esse tem tá fácil demais. Orangutini ananasini. Garam mararam raraman mararaman dan. Ballerina cappuccina? No, no, no. Bora ver agora. Matteo! Não, gente, esse jogo é Matteo! muito fácil, nossa. Achei que ia ser mais difícil. Top Toby, top, top, Toby, top, top, Toby, top. Bom, bom, bom. Tigreli. Ballerino lololo. Ballerino. Nossa, esse aqui é muito fácil. Trallallero trallallà. Porco Dio. Impossível. Tung tung tung. Tá fácil demais. Bombardiro crocodilo. Não, mas agora o problema é... Ah, tem problema não, gente. Scimpanzini bananini. Fácil demais. Nossa, aí me quebra. Capu capu cappuccino assassino. Assassini cappuccini. Questo Aqui, ó. killer furtivo. Nossa.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi. Galera, nossa, eu sou bom demais, credo. Eu não preciso nem ouvir o áudio, que eu já sei, né, galera? Nossa. Muito fácil, velho. Mentira que é só isso, não é possível. Nossa, galera, esse jogo é muito fácil. Eu achando que era mais difícil. Chimpanzee, bananina, girafa celeste. Oh, espera, não sei nem. Não. Será que eu vou voltar lá do começo? Nossa, eu vou pular, quero saber não. Não dá? Nossa, sou ruim demais. Galera, coloca aí nos comentários o seu Brain Rot favorito, ok? Comenta aí seu Brain Rot favorito. Nossa, ó, gente, eu sou ruim demais. Deixa eu ver. Ah, pra pular óbvio tem que pagar Robux. Que saco. Eu não consigo, eu sou tão ruim que eu não consigo fazer nenhum mob desse, gente. Mob facinho. Ah, não. Ah, galera, ó. Tá. Galera, eu voltei. E finalmente, depois de umas 10 tentativas, eu consegui completar. Então, galera, chegando no final. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva no canal e falou!